Orixá me escolheu estar aqui. Eu sempre digo que é Exu, né? Exu é quem determina nosso caminho dia após dia da nossa vida. Sem Exu, sem Erungu e sem Yamin, nós não somos nada, né? Diante de Deus. Então, nós já estávamos ali, né? Muito tempo, né, Camila? E graças a Exu, deu esse caminho pra gente. E hoje eu tô aqui, gente, fechando o ciclo dela. Você sabe que 7 anos é o único, não existe outro. Você pode tomar outras obrigações, mas 7 anos é o único, é só. E hoje você sabe da responsabilidade que você está tomando com essa turma toda aqui, né? Que é seus filhos, pois ser velho, não adianta fugir da realidade. Eu também gostaria muito, mas infelizmente não conseguia. Mas eu vou tirar de você hoje o seu Mocã e seus Delogum, né? E esse paninho aqui, todo mundo sabe que o Iaú leva durante 7 anos, né? Nós somos eternos, né? Eterno Iaú, eterno Iaú. Somos a esposa, né, do Orixá. Mas nós temos que ter a autoridade de Exu para dar continuidade. As pessoas costumam dizer, né? Todo mundo que me conhece na internet sabe como eu sou. As pessoas costumam dizer que é o Orixá, que é isso, é aquilo. Não, quem dá pra gente os direitos de ser Yalorixá, Babalorixá, é Exu. Ninguém vai chegar no Orixá se não for diante de Exu. O ocultar que está diante do nosso Orixá, primeiro a fala é para Exu. Ocultar pertence a Exu. Tudo que nós fazemos pertence a Exu. Exu é o primordial, é o mensageiro do nosso Orixá. Então, se hoje eu estou aqui, tirando o seu Delogum, o seu Mocã, é porque Exu determinou dessa forma e acabou. Entendeu? Não adianta, você pode ter 100 anos de santo. Se você não tomar seu rotunjé, dançar seu bafoê, você não é reconhecida por Exu. Tem que fechar o ciclo. Se não fechou, não é reconhecido. Eu tenho 30 anos, mas não sou... Diante do Orixá, você é bem Iaú. Sempre vai se tornar ele. Não tem autoridade para nada. Porque quem nos dá autoridade é Exu. Tudo que nós vamos fazer diante do Orixá, para que o Orixá receba a mensagem, é Exu que nos dá. Então não adianta falar, as pessoas que não entendem, eu fico até meio assim, porque nem querendo ensinar ou nada, mas a gente tem que entender que Exu é primordial. Ele é tudo. Ele é tudo isso aqui. Ele faz-se presente. Então eu vou tirar seu Mocã, tá? O certo era quem tinha posto, né? Mas se você meu orixá aqui, eu vou tirar o tá? Ó pessoal, olha o Delogum dela durante 7 anos, tô tirando aqui. E aqui eu tô te dando hoje o direito de você colocar essa batinha, tá? Maioridade, olha só, ela ficou maior. A foto tá bonita na foto. Aqui o seu bom paninho de lado, que hoje você agora, nesse momento, só dá quem tem o direito. Eu posso dar que eu tenho. Vou tirar aqueles, os Delogum, mas vou tirar esse daqui, porque é pesado o meu óculos, a gente tem que puxar. Agora você, Exu que te deu esse direito, não sou eu só estou aqui representando Exu, tá? Não fala que eu estou dando não, porque eu não estou dando nada, quem está te dando é Exu. O Ivo nela, né? Vamos botar o Ivo nela, né? Pra confirmar isso. Em nome de Oxumaré, aproveitei. Eu sou do Oxumaré, né, gente? Eu posso dar alguns dedos, né? Lógico, né, Cláudia? Eu posso, graças a Oxumaré. Então eu consagro e... Aqui tem tudo aquilo que ela precisa para dar o início na casa, no axé, no ebé dela e na família. Minha mãe se vira, entendeu? Então, tá aqui o que ela precisa, tá aqui dentro. Todos os fundamentos, por fundamento para Iaçabra. Ai, gente, isso é bobagem que tá falando, né? O importante é o bim confirmar. Já confirmou, já até mastiguei ele, já comi, lógico. Então... Tá aqui, consagrada, é Yalorixá, posta por Exu. Eu sou representante de Exu na terra, como Yalorixá, tá? Uma mulher de Yamin. Então, tá aqui. Axé Ireiá a todos, que todos sejam felizes, né? Que todos sejam abençoados por Yamin nesse local. Axé a todos, entendeu? Agora vamos, né, pedir a bênção a Yalorixá, cantar o Bacuí para Yaloxá, né, minha mãe? Vamos lá. Eu até ao Adenum, ao até ao Adenum, Yalorixá, Ori, Yami, ao até ao Adenum. Congregação Oduijé Camila de Oiá. Com amor e admiração a essa dedicatória à Mãe Cristina, Babá e Babá Júnior. Salve pau, Papai Júnior e Mamãe Cristina. Agradeço novamente a oportunidade dos orixás que me deram de tê-los conhecido. Meu temperamento difícil de aguentar, a paciência que tiveram, os ensinamentos, os cuidados e as palavras que foram dedicadas a mim. Que o meu Ori observa cada conselho, absorva cada conselho. Mãe Cristina e Baba Júnior, agradeço novamente a oportunidade que os orixás me deram de tê-los conhecido. Muito obrigado ao sagrado. Meu temperamento é muito difícil. E a paciência que tiveram, meu Deus. Os ensinamentos, os cuidados e as palavras que foram dedicadas a mim. Que meu Ori absorva cada conselho e meu coração abrace cada palavra. Com muita gratidão, espero que sintam nesta casa como se sua família fosse. É sua família. Axé. Obrigado, obrigado, obrigado. Que o sagrado continue a retribuir sempre em vossas vidas. E aí, quando foi para você tomar obrigação na minha casa, no meu ideia, eu falei que primeiramente nós íamos continuar sendo amigas. Independente de quê? De qualquer coisa. Então é isso. Maravilhoso, dedicado, respeitoso, povo maravilhoso, povo de humildade. É isso que o candomblé precisa, humildade, deixar o ego para trás e viver isso em um momento bom, né? Maravilhoso. Então, eu só tenho que agradecer. Essa aqui saiu semana passada, a Joiê também, né? Maravilhosa. Essa aqui é de Oxum, Nani, também sou moça aqui. Veio, né, gente? Mãe Melissa não deixou de vir aqui prestigiar você. Ai, gente, obrigada. O carinho que essa mulher também tem conosco, né? Com nossa família. Nós somos uma família, né? Sempre vamos ser, né? Aliás, nós somos mulheres. Gente, achei todos. Muito obrigada, viu, pessoal? Vocês são maravilhosos, lindos. Que Exu abençoe vocês amanhã, né?